Boa noite, Salve Maria, Valino São José. Que Deus abençoe nesse dia que a igreja dedica a São José, a gente poder estar juntos aqui, rezando, clamando ao Senhor, né? Pedindo ao Senhor que nos abençoe. Pelo sinal da Santíssima Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, a vossa amadíssima esposa. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Beba tu mesmo dos teus venenos. Seja muito bem-vindo, então, você que reza conosco nesta noite. Que a graça do Senhor realmente esteja com você. Eu só peço que, por gentileza, vocês coloquem aí como é que está chegando a transmissão para vocês. E os meus irmãos que estão no Instagram me ajudem, né? Postando aqui no YouTube como é que está a transmissão aí no Instagram. Isso me ajuda bastante aqui, tá bom? A Luzia ainda não chegou. Ela está tendo umas reuniões nesse período. E acredito eu que daqui a pouquinho ela esteja aqui rezando com a gente também. Muito bem. Isso. Aqui o Valdivino Simões, está a Leonice Gonzaga, a professora Valdileia Vanderlei, a minha irmã Roberta Padilha. Deus abençoe muitíssimo. A dona Edna Silva, a Anadélia, são aqueles que eu já consigo visualizar aqui na minha tela, né? Tá indo bem aí a transmissão para vocês? Vocês me ouvem bem? A Silmara tá dizendo, no Instagram, som e imagem, ok. Valdivino, aniversário do filho do Valdivino hoje, o João Paulo. Que Deus abençoe. Parabéns. Muitas bênçãos sobre a vida de João Paulo, né? Nome de santo. Que bom. São João Paulo. Gente, vamos então rezar nesse dia tão especial, que é o dia da quarta-feira, que nós rezamos também a sequência de São José. Com o Rosário em mãos, digamos, creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa vontade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós convidamos você, nesse momento, a evangelizar. E evangelização hoje é digital. Basta você compartilhar. Basta você encaminhar esse link para mais irmãos, para mais pessoas. E outras pessoas estarão orando nesse momento. Hoje eu pude assistir uma homilia muito profunda de um grande padre devoto de São José, que é o padre Mário Sartori. E ele fazendo uma reflexão sobre a primeira leitura dos Atos dos Apóstolos, falando que naquele momento estava havendo uma grande perseguição depois da morte de Estevão, e os cristãos, os primeiros cristãos, se espalharam. Mas onde eles foram, eles pregaram a palavra. Eles pregaram a palavra. E ele estava dizendo, naquele momento, gente, pregar a palavra é saber que, por exemplo, Saulo, que depois viria ser o nosso apóstolo Paulo, estava perseguindo com cartas para poder entrar nas casas e retirar as pessoas e mandá-las para a prisão. Esse era o risco naquele momento. E ele dizia, e nesse instante o evangelho se propagava, porque os cristãos não queriam saber disso. Eles evangelizavam. E ele dizia, e hoje nós temos escrúpulos para evangelizar, para passar um link nosso para alguém, para passar realmente um convite para que as pessoas, possam se evangelizar. Ele dizia, e depois que alguém faz isso, fala assim, nossa, depois que eu recebi aquele link, eu entrei lá, fui empregado, eu entrei lá, comecei a rezar, fui curado, eu entrei lá, comecei a rezar, meu filho parou de usar drogas, eu entrei lá, porque falta. Ele falou assim, nós somos cheios de escrúpulos humanos. Então, irmãos, evangelizemos, não somente em relação aqui ao nosso canal, mas a todos os canais de evangelização. Quando é possível, evangelize, compartilhe, mande para as pessoas, que você vai estar fazendo uma obra de evangelização muito grande. Hoje o cristianismo se propaga dessa forma. Primeiro mistério desta quarta-feira, nós contemplamos a ressurreição de Jesus nosso Senhor, e nesse primeiro mistério sejamos gratos. Saibamos dizer obrigado para o Senhor pelas graças que Ele tem derramado na sua vida, na sua família, enfim, por tudo aquilo que tem acontecido em nossas vidas, saibamos ser agradecidos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos. Livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. São José, rogai por nós. Ó Virgem dolorosíssima, as vossas lágrimas derrubaram o império infernal. Olá, irmãos, uma alegria muito grande poder rezar com vocês. E hoje, de uma forma especial, vamos meditar, né, os mistérios da esperança. Hoje é quarta-feira. E o segundo mistério da esperança, contemplamos a ascensão do nosso Senhor aos céus. Isso, e rezemos pedindo também desculpas a nosso Senhor, perdão, né? Esse ato penitencial é sempre muito importante quando nós o fazemos com o coração aberto, com o coração sincero. É uma purificação, né? do nosso coração, do nosso interior, para que nós possamos viver mais em harmonia com a graça de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos. Livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Santo Padre Pio, rogai por nós. Ó Virgem Dolorosíssima, as vossas lágrimas derrubaram o império infernal. E no terceiro mistério da esperança, contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora. Eu cheguei e ouvi o Cláudio falando sobre as perseguições, né, que aconteceram e acontecem ainda hoje. Aqueles primeiros cristãos, eles sofreram todo aquele martírio porque eles estavam sob a ação do Espírito Santo, que os encorajaram a lutar pelo cristianismo. E nós temos que pedir também essa força do alto para a gente poder lutar no dia a dia pela nossa fé. Isso, e nesse mistério nós rezamos também pelos nossos acolhidos, assim, com muita confiança, pedindo ao Senhor que os proteja e que a graça realmente aconteça em suas vidas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos. Livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Santa Madre Paulina, rogai por nós. Ó Virgem Dolorosíssima, as vossas lágrimas derrubaram o império infernal. E no quarto mistério da esperança, contemplamos a assunção de Nossa Senhora aos céus. Isso, vamos rezar pela nossa igreja. Vamos rezar pela unidade da igreja, pela santificação dos sacerdotes e dos vocacionados. Vamos rezar pelo Santo Padre, pelos cardeais que o assessoram. Vamos rezar pelos nossos bispos, né, que estão reunidos, pedindo a Deus que os abençoe. E eu tive assim uma grata surpresa. Vi um pequeno vídeo do Congresso dos Bispos. E tinha um grupo de bispos apresentando uma canção. Estavam cantando uma canção religiosa. E um dos que estavam cantando é um bispo que nós rezamos por ele aqui, Dom Sérgio Brasque, lá de Ponta Grossa. E eu vi ele assim, bonito, corado. Significa que... Cascavel, não, é de Ponta Grossa. É de Cascavel, é Dom Adelar. Dom Adelar, que nós rezamos também. Ou seja, continuemos orando pelos nossos bispos, porque Deus Pai os abençoe. Mas da mesma forma, os padres, né, os sacerdotes, não deixe, eu sempre insisto, não deixe de rezar pelo padre da sua paróquia e, se possível, se aproxime dele, né? Para que ele sinta esse calor de família, a família religiosa. Porque às vezes nós somos tão protocolares, né? Nós vamos, entramos na igreja, saímos, vamos embora, entramos em nossas casas e não estabelecemos ligações com os nossos. E é muito importante, né? O Valdivino faz muito esse trabalho junto aos religiosos, né, Valdivino? Sabe como é importante essa afetividade, esse calor, esse apoio que vem do povo de Deus. Então esse mistério é para a gente rezar por isso. E nós estamos rezando aqui, estamos orando pelo padre Marcos Bertanha, da Catedral de Apucarana. Ele é o cura da catedral e está fazendo um tratamento em Curitiba, rezando pela sua saúde e por todos os padres, os religiosos, não é isso? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. São José Amarelo, rogai por nós. Ó Virgem Dolorosíssima, as vossas lágrimas derrubaram o império infernal. E no quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e Rainha da Terra. Nesse mistério, nós rezamos pelas situações mais difíceis que possamos estar vivendo. Nós colocamos como impossíveis. E hoje nós estamos nas mãos de um especialista, né? Em causas impossíveis, que é São José. São José, quem Deus deu realmente esse poder de tornar possíveis as coisas humanamente impossíveis. Coloquemos então a São José e daqui a pouco a gente faz também a sequência de São José. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Servo de Deus, Padre José Calvi, rogai por nós. Ó Virgem Dolorosíssima, as vossas lágrimas derrubaram o império infernal. E aqueles que são devotos de São José, fica conosco, porque agora é a sequência do Terço de São José. E também, se você conhecer as pessoas que são devotas, que são caras para você, compartilhe esse sinal. Primeiro mistério, contemplamos o encontro de Maria e José e o noivado. São José, valei-nos. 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 Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu, valei-me, São José. No segundo mistério contemplamos, informados pelo anjo, José sabe que Maria será a mãe do Salvador. São José, valei-nos. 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 Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu, valei-nos, São José. E no terceiro mistério contemplamos, no presépio de Belém, José e Maria adoram o Filho de Deus. São José, valei-nos. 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 Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu, valei-nos, São José. E no quarto mistério contemplamos, para escapar do massacre dos inocentes ordenados pelo rei Herodes, José foge para o Egito com Jesus e Maria. São José, valei-nos. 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 Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu, valei-nos, São José. E no quinto mistério contemplamos, após a morte do rei Herodes, José retorna para Nazaré com Jesus e Maria. São José, valei-nos. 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 Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu, valei-nos, São José. E agora nós vamos dar sequência neste momento formativo de aprofundamento da espiritualidade de São José com a série Indica-nos, São José, o Caminho. E o tema de hoje,
Como José, confiemos na divina providência. E vamos meditar sobre um trecho de uma mensagem do Papa São João Paulo II. Ele falando no Ângelus sobre São José, dizendo que São José é para nós, em primeiro lugar, um modelo de fé. Como Abraão viveu sempre numa atitude de total abandono à providência divina e, por isso, oferece-nos um exemplo encorajante, especialmente quando nos é pedido que nos confiemos a ele sob a palavra, isto é, sem ver claramente o seu desígnio. Nós somos chamados a imitar São José, além disso, no humilde exercício da obediência, que é uma virtude que nele brilha, no estilo de silêncio, de obscuridade operosa. Como é preciosa a escola de Nazaré para o homem contemporâneo, assediado por uma cultura que muito frequentemente exalta a aparência e o sucesso, a autonomia e um falso conceito de liberdade individual. Quão necessário é, pelo contrário, recuperar o valor da simplicidade, da obediência, do respeito e da busca amorosa da vontade de Deus. Ai, que coisa mais linda, né, amor? Maravilhoso. São José. Nos ensinando, né? É a nossa grande referência, principalmente para esses tempos que estamos vivendo. Modelo realmente de virtudes para toda a igreja, para todos nós. E nós vamos agora meditar, meus queridos irmãos, a Santa Palavra de Deus, completando toda essa reflexão que hoje, na inspiração de São José, nos é permitido, né? Hoje o Evangelho é de São João, capítulo 6, versículos de 44 a 51. João 6, de 44 a 51. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai. E eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai. Só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. E quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, vocês estão percebendo que nesses dias todos nós estamos meditando exatamente o capítulo 6 do Evangelho de São João, numa sequência que a igreja ela fracionou, dividiu o capítulo em pequenos trechos para que nós pudéssemos assimilá-lo bem, porque é um capítulo que fala de Jesus como o pão que o Pai nos dá. Então nós temos meditado nesses dias sobre isso. Ou seja, Jesus está nos conduzindo para que nós possamos ter a vida nele. Porque ele é a nossa vida. Então, nesses dias, nós somos chamados a abrir o nosso coração para que Jesus, nosso Senhor, possa fazer essa obra que ele deseja, que é nos dar a vida. E
como nós teremos, no entanto, a vida em Jesus? Se alimentando da sua carne, bebendo o seu sangue. Em outras palavras, está falando da Eucaristia, né? É se alimentar do próprio Jesus, para que nós possamos ter a vida. A carne e o sangue representam a totalidade da pessoa humana. E aqui nós estamos falando de Jesus, da pessoa de Jesus. Ele quer que nós sejamos íntimos dele, próximos dele. Ele quer que nós tenhamos a vida nele. E muitas vezes nós somos teimosos, né? Nós queremos viver a vida sem Jesus, sem nos alimentar de Jesus. Esse é um alimento insubstituível que o Pai deu a nós. E às vezes nós vamos pela vida passando fome, passando sede de vida. Nos falta vida, porque a vida nós só encontramos em Jesus nosso Senhor. Então ele nos chama a participarmos da sua natureza mais íntima, ou seja, nós estejamos nele. E a primeira coisa necessária é reconhecer, primeiro, essa dádiva que Deus nos dá. Em outras palavras, esse presente do céu, essa maravilha que o Pai nos oferece, que é a vida em Jesus. Essa é a primeira coisa. Porque o Pai nos oferece, mas nós podemos negar. Jesus não nos dá somente conhecimento, instruções, modos de viver. Ele nos chama muito mais do que isso. Ele nos chama a viver a vida nele. Então é algo extraordinário, algo maravilhoso, levar a nossa vida em Deus, conduzir a nossa vida em Deus, conduzir o nosso matrimônio em Deus, o nosso trabalho em Deus, a nossa paternidade, a nossa maternidade, enfim. Mas para que isso aconteça, é preciso entender que a comunhão com Jesus, ou seja, com a carne e o sangue de Jesus, tem comunhão com os pensamentos de Jesus, com os sentimentos de Jesus, com a vida que Jesus teve e trouxe para cada um de nós. Nós somos chamados a imitar Jesus. Outro dia, inclusive, nós conversávamos com um amigo nosso, ele dizia: hoje nós estamos lendo A Imitação de Cristo, que é um livro que nós recomendamos porque marcou muito a nossa vida também. Nós somos chamados a imitar Jesus, nosso Senhor. E o Senhor diz: quem come a minha carne, quem bebe o meu sangue, tem a vida eterna. Ou seja, quem se alimenta de Jesus tem a vida eterna. Então, isso é algo maravilhoso. Não se trata da vida eterna para quando eu morrer, e aí sim estarei com Jesus. Mas nós já falamos isso aqui. Mas a vida eterna que começa aqui é uma vida única. É a continuidade que não tem fim. Ou seja, eu e você, nós começamos a viver a vida em Deus agora. E viveremos para sempre com Ele no céu. Então, não esperemos morrer para começar a viver a eternidade. Essa eternidade começa agora, começa no meio de nós. Jesus está vivo junto conosco, caminha conosco, mas Ele quer mais. Ele quer que nós mergulhemos nele para que nós tenhamos vida. E quando nós vivemos a vida em Jesus, nosso Senhor, quando a nossa vida está mergulhada em Deus, quando nós estamos imersos, né, no sangue do Senhor, na vida e no corpo dele, a vida dele resplandece em nós. Então nós somos chamados a viver essa eternidade aqui e agora. Que nós possamos fazer do lugar que nós vivemos, das coisas que nós fazemos todos os dias normalmente, da vida que nós levamos, a vida em Deus.
Que maravilha! É você levar essa vida para o seu trabalho, para a sua casa, para onde você está. É Ele quem nos dá o dom do céu. E ter esse dom é estar mergulhado no corpo e no sangue de Jesus nosso Senhor. Vivamos intensamente a Eucaristia. Busquemos a Eucaristia diariamente, porque é o alimento, o grande presente do céu, que nós não podemos relegar somente para uma vez por semana. É muito pouco. Essa palavra é muitíssimo para mim, eu tomo posse dela. E essa palavra é para você que se abre hoje. Abre o teu coração e você sente claramente, Deus está falando comigo mais uma vez. Vamos orar nesse momento, clamando nas intenções todas que nos são apresentadas. Nós temos algumas aqui. E temos as intenções todas que têm sido trazidas, né, pelos intercessores aqui. Vamos orar nessas realidades todas que o Senhor coloca diante de nós. E ontem, infelizmente, eu não observei a tempo, mas a nossa irmã auxiliadora, o pai dela havia feito a Páscoa e eu não tinha observado nos comentários do nosso grupo. E hoje, inclusive, mandei um áudio para ela, conversando. Ela mandou um outro áudio para todo o nosso grupo. Então, nós queremos orar também pela família da nossa irmã auxiliadora, que o Senhor Deus os fortaleça, os mantenha firmes na fé, sabendo que essa é a realidade que Deus prepara para que nós possamos um dia voltar para a casa do Pai. Pai Santo e Deus Eterno, nós os louvamos e bendizemos, nós os agradecemos pela vossa presença em nosso meio. Pai Santo, Pai Amado, acolhei os vossos filhos que aqui estão orando e atendei-os, Pai, de acordo com a vossa santíssima vontade, que é infinitamente superior à nossa. Seja feita a vossa vontade, é o que Jesus nos ensinou no Pai Nosso. Por isso, Pai amado, libera unção de milagres mais uma vez, Pai. Unção de curas para os irmãos que estão nesse momento clamando pela sua cura ou pedindo por alguém. Pedimos também, Pai, unção de libertação. Nós vos agradecemos que o Senhor está fazendo uma grande obra no mundo. Uma grande obra de libertação no mundo. Uma grande obra de libertação em nossa terra de Santa Cruz. Obrigado, Pai, porque o Senhor nos atende, o Senhor nos cuida, zela por cada um de nós. Obrigado, Pai, pela vossa divina providência, pelos cuidados com os vossos filhos. O Senhor não deixa que os vossos filhos pereçam. Muito obrigado, Pai, pelos vossos cuidados conosco. Eu peço a você, fale um instantezinho com o Senhor. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Glorioso São José, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo, chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvir. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente e ó piedosa. Ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Que o Senhor Deus nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve, Salve Maria e valei-nos São José. Muito obrigado, meus irmãos, por rezar conosco, rezar junto com esse grupo maravilhoso de irmãos aqui. Nesse dia tão especial, né, de honra. Especialíssimo, especialíssimo.
o dia de São José realmente é um marco na nossa semana, né? Um presente de Deus. Por isso, nós queremos pedir a você que venha para o YouTube e dê o seu like, que é uma forma de evangelizar e mandar essa transmissão para mais pessoas. A plataforma faz isso, tá? Então, entra no YouTube e dá lá o seu joinha, né? Que é clicar naquele dedo de positivo. Aí você tem que fechar os comentários para clicar lá. E a plataforma entende que isso é importante e manda para mais pessoas. Da mesma forma, se alguém aqui não é ainda inscrito no nosso canal do YouTube, basta inscrever-se lá. Lá está inscrever-se. Clicou, já está inscrito. Clica no sininho também, para você ser informado todas as vezes que tem algum conteúdo novo aqui na plataforma. E graças a Deus, todos os dias tem alguma coisa para nossa edificação espiritual. E compartilhem, meus irmãos, compartilhem, porque isso faz com que o evangelho vá mais longe, vá mais distante. Que Deus abençoe. Muito obrigado. Olha quantas pessoas aqui dando o seu like, né? Quantas pessoas nos ajudando na evangelização. Muitíssimo obrigado. Deus os abençoe. Eu também estou dando meu like aqui. Que maravilha.